Este documentário procura resgatar a memória do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, o INEP, pela voz de seus ex-diretores e de funcionários que testemunharam e participaram de momentos relevantes desse órgão público. Desde sua criação, em 1937, o INEP vem realizando um importante trabalho de pesquisas, levantamentos de dados e avaliações da educação nacional, que tem contribuído para a formulação de políticas públicas do Ministério da Educação. O registro oral da história do INEP traz a público os depoimentos de viva voz dos personagens dessas realizações. Um deles, o professor Jader Medeiros de Brito, que dirigiu a Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos, REBEP, durante 20 anos, é quem conduz os relatos que compõem a história oral do INEP. Para definir políticas educacionais, estabelecer prioridades de ação e orientar a tomada de decisões, é indispensável conhecer a realidade. O INEP foi estruturado em 1938 no âmbito do Ministério da Educação e Saúde com este propósito: levantar e produzir informações com base na pesquisa científica sobre condições de funcionamento e necessidades do sistema de ensino nos diversos graus e nas diferentes regiões do país. Na gestão do professor Lourenço Filho, as iniciativas do órgão se direcionaram para atender a esse objetivo. A história do INEP tem uma fase, primeiro, de organização de informação brasileira, né? Documentação sobre a estrutura do ensino primário normal, estado por estado. Isso foi feito e saiu um boletim das publicações, saiu um boletim para cada estado nessa. Quer dizer, isso foi um levantamento que ele fez. O INEP se tornou um órgão de consulta de todos os estados, né? Todos os departamentos de educação, o secretário de educação dos nossos estados consultavam o INEP, porque era até do estatuto do INEP, do regulamento do INEP. Sim. Atender a consultas e pesquisas. Sim. Que fossem de necessidade das unidades da federação. Mas havia os registros de correspondência por consultas do país e do estrangeiro. Paraguai foi um dos casos em que o INEP preparou uma reforma de ensino, está registrada. E reforma de departamento de educação em estados brasileiros, que me lembro, tem Rio Grande do Sul, Paraíba, quatro ou cinco estados mandaram técnicos para o INEP para preparar o plano de reforma ou de criação de um departamento de educação no estado. No período inicial, com reduzido quadro de servidores, o INEP funcionou em instalações precárias. Entrei no INEP em 1938, o diretor Lourenço Filho, e funcionava na Câmara dos Deputados, na Praça 15. Eram apenas duas salas, uma era o gabinete do diretor e a outra era a secretaria. O chefe da secretaria era Otto Floriano. E eu trabalhei na secretaria. O chefe dos empregados da secretaria era Bartira Loretti e Otto Floriano de Almeida. Em 1944, o INEP lança a Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos, com a apresentação do ministro Gustavo Capanema, visando formar uma mentalidade esclarecida de educação no país. Com a inauguração do edifício sede do Ministério da Educação e Saúde, no Rio de Janeiro, marco da arquitetura moderna no país, em outubro de 1945, o INEP se instala no décimo andar do prédio. Os estudos e levantamentos tiveram continuidade na administração de Murilo Braga, acrescidos dos programas de construções escolares,
estendidas ao meio rural, além das escolas normais, das escolas em regiões de fronteira e de colonização estrangeira, onde se ensinava, ora no alemão, no japonês ou no italiano. Simultaneamente, desenvolveu-se um programa de cursos de aperfeiçoamento do magistério. De início, eu fui um analista de estudos sobre organização e administração dos estados, porque estava se atravessando uma fase de implantação do Decreto-Lei 8.529 e 8.530, de 46, que cabia ao Ministério da Educação, por intermédio do INEP, fazer com que cada estado tivesse uma estrutura de acordo com aquela lei e, tanto quanto possível, uniforme. E logo a seguir, depois de ter trabalhado um ano e meio nisso, fui alçado a diretor da Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos, resultante do afastamento de quem estava dirigindo, que era o Darcy Damasceno dos Santos. O INEP é uma instituição extraordinária como atribuição, como forma de agir. E seu corpo de funcionários, na totalidade, também eram pessoas que se interessavam muito pelo que faziam. A marca do Murilo Braga principal foi, ainda com base numa lei já extinta, o Decreto-Lei de 1529, foi fazer um curso de aperfeiçoamento para professores estaduais. Então eram selecionados nos estados, em Rio de Janeiro, para fazer o curso, e assinavam um documento que durante 2 ou 3 anos eles não se afastariam do cargo nem da atividade no estado, como forma de ressarcer aquilo que o governo gastou. E, por outro lado, foram as construções escolares, para construir escolas onde havia carência de escolas, na área rural, a tal ponto que ele trouxe um especialista, Robert King, da Universidade de Colômbia, para fazer uma apreciação sobre o caso. Muito bem. Agora, o Anísio Teixeira foi mais empreendedor na base da pesquisa. A pesquisa teve um pouco reduzida com Murilo Braga. Ele acelerou e deve ter enfrentado muitas dificuldades, porque ele teve que fazer, com lei ou sem lei, pouco importa, uma estrutura paralela ao INEP para poder fazer as pesquisas. Já a Letícia, com uma vivência maior de técnico, de concurso, naquelas atividades todas que ela acompanhou, ela tinha uma visão de fazer pesquisa voltada para a realidade. Tal ponto que fez uma pesquisa sobre o funcionamento do ensino de segundo grau nas escolas, inclusive no colégio Pedro II. Murilo Braga dirigiu o INEP de 1946 a 1952. Ampliou o programa editorial, lançando a série de volumes sobre as oportunidades no ensino profissional e desenvolvendo o programa de documentação intercâmbio na área da educação. No período inicial, eu trabalhei sempre na parte de documentação e intercâmbio. Muitas instituições da Europa e da América escreviam em INEP solicitando informações sobre o sistema educacional brasileiro. Professoras vinham do Brasil inteiro e o CBPE do INEP é que se incumbia de fornecer um curso de aperfeiçoamento para esses professores do Brasil inteiro. Era um trabalho muito importante, importantíssimo. A companhia de administração, Dr. Murilo Braga, Dr. Anísio Teixeira, Dr. Carlos Pasquale, Dr. Mascaro. Com a trágica morte de Murilo Braga em viagem de serviço aos Estados Unidos, no desastre aéreo da Pan American, em 1952, o educador Anísio Teixeira foi nomeado para sucedê-lo pelo presidente Getúlio Vargas. A gestão de Anísio ficou marcada pela realização de um intenso programa de estudos, levantamentos e pesquisas
criou o Centro Brasileiro de Pesquisas Educacionais e 5 centros regionais, em Porto Alegre, São Paulo, Belo Horizonte, Salvador e Recife, dando nova estrutura ao funcionamento do INEP. E Anísio inicia ali, até isso comandado pelo Darcy, que era uma espécie assim de assessor do Anísio, um conjunto de pesquisas educacionais ordenados, organizados, para um levantamento e uma visão clara do que era a política brasileira. O relatório Klinberg, não é? Que a equipe se montou, parece que se reunia na João Roberto Moreira, Jaime Abreu, Darcy, o grupo todo na Rua México, parece, as primeiras reuniões para elaborar o projeto da rede dos o Centro Brasileiro e os Centros Regionais. Eu me lembro que havia um em Pernambuco, era Gilberto Freire, havia um em Minas, que era Abigar Renault. O de São Paulo, o de São Fernando Azevedo. E o do Rio Grande do Sul, Álvaro Magalhães, que é autor até de uma enciclopédia de educação. Imagine quanto intelectual o doutor Anísio trouxe. Isso nos mostra o quanto, não só o Anísio, mas a geração do Anísio, é responsável por haver tirado o Brasil da Idade Média, vamos dizer assim, ou pelo menos do século XIX, e jogado na modernidade. Sim. O INEP é, como diz Nelson Sargento, num samba, o samba ameaça, mas não morre. Então o INEP ameaça, mas não morre. Serviços importantes foram criados, como o de audiovisuais, além de estudos e seminários sobre TV educativa. São 15 filmes, 14, 15. O primeiro que o INEP produziu foi o de audiovisuais. E houve uma distribuição relativamente, eu acredito, que boa para as escolas. E aí todos passaram a falar em audiovisuais e interessados em aprender as técnicas. Aí foi que se fez o material que acompanhava os filmes e as distribuições dos filmes. Acompanhar e dar aula sobre o assunto. Compreende? Aí então vinha o pessoal para treinamento. Uma escola ou outra pedia, outras eram pessoas, professoras já, e eu tive muita gente. E prestando exames e tudo. Tínhamos uma equipe de trabalho em que o INEP foi sortudo, vamos dizer assim, cheio de sorte, porque pegamos pessoas de um valor cultural muito alto e que queriam conhecer bem os audiovisuais. Nesse intervalo, cria-se também o uso da televisão. Os filmes foram rapidamente feitos e transferidos para quem, ou por distribuição. Quando o INEP tinha meios, o INEP sempre distribuiu. O curso era um treinamento em recursos audiovisuais. Cada unidade de trabalho era um audiovisual. E depois de conhecer a unidade de trabalho, eles tinham que fazer os trabalhos. Cada aluno apresentava o seu trabalho, nós examinávamos o trabalho, dávamos o diploma depois de todo o curso feito. Compreende? E então já foi um trabalhinho que serviu muito para as escolas. Foram instalados em diferentes regiões do país 8 centros de treinamento para professores leigos e 5 escolas primárias de demonstração e experimentação, como informa Babi Teixeira, que destaca o Centro Educacional Carneiro Ribeiro, também chamado de Escola Parque de Salvador. Mas é um processo complexo e eu acho que difícil, né? É preciso que se tenha uma pessoa com uma formação educacional realmente especial para dirigir aquela escola. E eu destaco aqui a Carmen Teixeira, que era minha tia, educadora, que se não tivesse sido ela, eu acho que a escola não teria sido o que foi. E aí eu vi a grandeza, a grandiosidade daquele projeto e a complexidade, porque não é uma escolinha de arte e educação, mas é diferente, é um ensino fundamental. As escolas clássicas, concatenadas com a escola parque, num projeto integrado. É muito difícil, até pelos problemas hierárquicos, né? Você tem uma escola e várias outras. Hoje em dia, cada escola tem um diretor. Na época,
havia um diretor que era do projeto todo, do Centro Educacional Carneiro Ribeiro, porque a Escola Parque é um complexo educacional que se chama Centro Educacional Carneiro Ribeiro, que contém a Escola Parque, onde as atividades são as complementares, né, artísticas, socializantes, culturais, etc., e as escolas clássicas com a atividade tradicional do ensino, ler, escrever, contar, etc., né? Então, isso é tudo integrado. Quando você estava numa unidade na escola classe, o teatro da Escola Parque fazia o trabalho em cima daquela unidade e assim por diante, né? Sheila Carvalho, ex-aluna da Escola Guatemala do Rio de Janeiro, nos fala de sua passagem por esse primeiro centro experimental. Era uma escola totalmente diferente das outras. Nós tínhamos horário integral. No período da manhã, nós tínhamos as aulas, digamos, regulares, né? Currículo normal. E no período da tarde, nós tínhamos uma série de atividades diferenciadas, né? Nós tínhamos, por exemplo, estudo dirigido, em que você aprendia a estudar sozinha, coisa que em nenhuma escola você vê, né? Em nenhuma escola você tem isso. Nós tínhamos aulas de biblioteca, aprendíamos a consultar, pesquisar livros, aprendíamos a amar os livros também nessa aula. E tínhamos aulas de artes, nós tínhamos um banco que era dirigido pelos alunos da escola, uma lojinha de doce. Então, nós aprendíamos a fazer controle de estoque, pedidos de reposição de estoque, controle de entrada e saída de receita, né? Contabilidade, imagina. Os alunos tinham orientação dos professores, mas os professores não faziam nada, os alunos faziam tudo. E isso, imagina, meninos de 7 a 10, 11 anos de idade, porque era uma escola primária. E interessante, hoje se fala muito, né, que as escolas têm a missão de desenvolver competências nos alunos de forma que eles sejam capazes de exercer a sua cidadania, né? Então, tem que preparar os alunos para a vida. E essa escola, naquela época, né, final da década de 50, início da década de 60, fazia exatamente isso. Iniciativa das mais relevantes foi a expansão dada ao Centro de Documentação, com a ampliação da biblioteca, que se tornou um dos serviços mais eficientes do INEP. O INEP, nessa ocasião, era interessantíssimo porque havia divisão de pesquisas educacionais, divisão de pesquisas sociais, mas nada disso seria possível se o serviço de documentação do INEP não fosse a maravilha que era. Porque era coisa de primeiro mundo. Primeiro que era uma biblioteca imensa, um negócio muito bem catalogado. Agora, você precisa de uma bibliografia sobre determinado assunto, sobre determinado autor, no dia seguinte está tudo na sua mesa, você não precisava ir ao setor. A documentação com dona Regina Helena Tavares era alguma coisa de muito séria. Muito competente. E foi com o tempo, ela foi sofisticando a coisa. Ela informatizou todo o sistema, não é? Exato. Nós estávamos ligados, naquela época isso era um feito, nós estávamos ligados ao Senado para qualquer pedido de legislação de educação, era só apertar o botão que saía. Um técnico da Ford foi contratado para levantar o estado de todas as bibliotecas latino-americanas e africanas e europeias. Quando o Dr. Péricles nos chamou para atender a esse especialista da Ford. E ele ficou uns 40 minutos na biblioteca do CBPE, analisando aquilo tudo. Depois ele voltou e disse: foi a biblioteca mais completa da América Latina que eu vi. E daqui ele foi para a África. A biblioteca tinha assinatura de todos os relatórios de pesquisas das grandes universidades no mundo inteiro. Doutor Anísio tinha uma visão tal que nos idos de 1961, ele manteve cursos de francês, inglês e alemão para todos os funcionários do CBPE, porque ele achava que desde o datilógrafo até o técnico tinha que conhecer pelo menos uma língua estrangeira. E ele já tinha essa visão.
No CBPE foi implantada uma biblioteca de primeiríssima qualidade. Eu acho que era das bibliotecas mais importantes em ciências sociais que nós tínhamos no Brasil naquele momento, e também na área de educação, que era dirigida a essa biblioteca. A Regina era a pessoa que respondia, eu acho, pela aquisição, pela formação da biblioteca. Ela viajava muito para Paris. Eu me lembro que ela estava muito voltada para o livro didático, que fizeram uma exposição sobre livro didático extraordinária. Me lembro dessa exposição. Vieram livros didáticos da França, de todo mundo. Foi linda a exposição. Aprofundando a análise dos fenômenos educacionais, Anísio Teixeira incorporou aos quadros do órgão o antropólogo Darcy Ribeiro, que passou a coordenar a divisão de estudos e pesquisas sociais. O CBPE voltou-se intensamente para pesquisa na área das ciências sociais ligadas à educação. Porque esse casamento educação e ciências sociais, que é tão importante, é um casamento que, ao longo da história da educação e das ciências sociais, nunca foi muito bem feito. E até hoje eu acho que ele é complicado. Mas o CBPE teve uma importância muito grande, e o INEP por trás dele, em tudo que se produziu nessa área nos anos 50 e 60. E toda essa produção foi, em boa parte, veiculada pela revista, que era a revista de... Começou se chamando Boletim de Educação e Ciências Sociais. Depois eu acho que passou a se chamar Revista de Educação e Ciências Sociais. Darcy manda me chamar. Olha, estou precisando de um trabalho urgente, urgentíssimo. É sobre os estudos de comunidade no Brasil. E Darcy estava interessado que esse trabalho e a Lúcia Pinheiro também fosse apresentada nessa terceira reunião nacional, o destino das crianças que concluem o curso primário, que já estava mais apaziguado e que teve repercussão através dessa conferência para o Brasil todo, para acabar com os cursinhos. Outro marco da gestão de Anísio Teixeira foi a campanha em defesa da escola pública, trazendo os problemas do ensino ao primeiro plano das preocupações nacionais. Se a educação é uma guerra, e é, né? Então, que a educação tem que ser cara. Ele não era a favor de uma educação barata, ele queria educação da melhor qualidade para todos. Cabe realçar também o projeto de criação da Universidade de Brasília, estruturado a partir das ideias de Anísio, por Darcy Ribeiro. Universidade de Brasília, criatura minha. Implantado o regime militar de 1964, o INEP esteve ameaçado de extinção por grupos conservadores de direita. Anísio Teixeira foi demitido do INEP por suas convicções democráticas, sendo substituído pelo professor Carlos Pasquale, ligado ao ensino particular paulista. Embora desativasse a divisão de estudos sociais, ele manteve a equipe anterior e o programa de pesquisas que se desenvolviam com a caracterização socioeconômica do estudante universitário ou a pesquisa sobre os cursinhos de preparação ao vestibular na Guanabara. Na parte do vestibular, que foi outra pesquisa voltada para a incoerência interna do sistema, foi a primeira pesquisa em que eu consegui ter um pouco de técnica apoiando o trabalho, mas muito pouco. Eu me lembro que eu fiz à mão umas 30 ou 35 mil correlações à mão. Foram 2.300 estudantes que foram entrevistados, 160 professores, 55 cursinhos. O negócio foi para um sozinho. Depois eu consegui
um estatístico, consegui dois estagiários para aplicação de formulários e tudo isso. Mas era mão de obra mesmo, era conta, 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 mão e máquina, enfim. Foi uma pesquisa que deu um tremendo trabalho, levou um ano e oito meses, uma coisa assim. Iniciativa relevante nessa gestão foi a realização do primeiro Censo Escolar Nacional, em 1964, que fez a radiografia do ensino primário no país. Instituiu-se o salário Educação para atendimento e melhoria da rede escolar primária, dele resultando o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação para o Ensino de Primeiro Grau. Foram criados os colóquios estaduais para a organização dos sistemas de ensino, promovidos em 15 estados, buscando soluções para problemas como o planejamento, a reestruturação dos serviços e questões ligadas à vida escolar. Editou-se então o primeiro Anuário Brasileiro de Educação, contendo as informações sobre a organização do sistema educacional e as respectivas estatísticas. Como é que o INEP estabeleceu esse intercâmbio com os estados para ir organizando essa documentação? Nós preparávamos uma correspondência, né, em que nós solicitávamos as informações que nos interessavam naquele momento. E algumas vezes nós íamos mais longe, nós preparávamos questionários, né, perguntando sobre determinado assunto. Sobre as pesquisas desenvolvidas? Sobre as pesquisas desenvolvidas, ou alguma faceta, né? Alguma coisa, por exemplo, relativa ao programa de merenda escolar, ao programa, né? Algum tópico, faceta não, algum tópico, na verdade, que nos interessava naquele momento. Agora, isso era permanente, né? Era o tempo todo. Ao longo do período da hegemonia militar, em várias administrações do INEP, deu-se continuidade a projetos de pesquisa, ao intercâmbio internacional, a cursos de treinamento e reciclagem de professores do primeiro grau, mediante o projeto Mestre ou o da Operação Escola. De 1972 a 76, na gestão do coronel Ayrton de Carvalho Matos, embora tenha transferido os centros regionais de pesquisa para as secretarias estaduais de educação ou para a universidade, a ação do INEP adquiriu um novo ritmo, começando pela informatização da biblioteca do CBPE, como o projeto do Thesaurus Brased, com vistas a uma linguagem brasileira para o processamento da informação e respectivo fichário conceitual. Regina Helena já tinha fundado a Bibliografia Brasileira de Educação e estava vindo de Paris com a ideia de criar o fichário conceitual da terminologia educacional brasileira. Isso foi em 57 que ela trouxe essa ideia e eu assisti quando ela conversou com o Dr. Anísio para começar o fichário. E o Dr. Anísio disse, olha, vamos mais devagar porque nós estamos com as verbas limitadas. Mas você já pode ir fazendo um levantamento aí do que é necessário, mas é muito caro a criação de um fichário conceitual, porque você tem que conceituar, procurar os especialistas do Brasil inteiro. Seria o fichário conceitual da terminologia educacional brasileira. O fichário conceitual da terminologia educacional, ela viu com Jean Vier em Paris, na Maison des Sciences de l'Homme. Então, quando veio a possibilidade de reestruturar-se o INEP através do Coronel Ayrton com recursos do MEC-USAID, no segundo acordo MEC-USAID, que foi nos idos de 1974, havia a previsão da reestruturação dos serviços de informação e institutos de pesquisa. Então, o PERI deu ênfase ao INEP,
E o coronel Ayrton veio dirigir o INEP em substituição ao Toledo Pisa, né? E a Regina Helena, claro, ela imediatamente tomou essa oportunidade, porque ela já estava com tudo pronto. Tudo o que foi feito de reestruturação do INEP só foi possível por causa de toda essa base implantada pelo doutor Anísio. Porque com os recursos da reestruturação, que eles foram reestruturando, o Dumerval Trigueiro, que estava à frente do Tesouros Brasileiros de Educação, ele ficou... Ele era consultor e ele também deu o conceito de vários... A Regina Helena já tinha toda a base, porque ela tinha levantado, através da Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos, desde os primeiros números, os conceitos, os descritores do Tesouros Brasileiro. O que, que seria? E foram levantados 600 descritores. Desses 600, foram reduzidos a 116 descritores, essencialmente brasileiros. Quando foi reestruturado o INEP, de Brasília, o PRODAZEM estava levantando toda a legislação federal em todas as áreas. Mas eles não conseguiram muita coisa nos outros ministérios. Quando eles chegaram no Ministério da Educação, eles ficaram absolutamente encantados. Eles pegaram todo o fichário da legislação Em ordem cronológica e colocaram no PRODAZEM. E nós tínhamos um terminal do PRODAZEM no Centro Brasileiro de Pesquisas. Foi fantástico. E os técnicos, o Janvier veio ao Brasil a pedido de Regina Helena, que deu um curso sobre tesauros e sobre o fichário conceitual, e eles aprenderam a preencher os formulários que vinham do Senado, do PRODAZEM. E os técnicos de educação no CBPE que preenchiam aqueles formulários. Outra coisa espetacular foi a bibliografia brasileira já adaptada com os descritores. Né? Em 74 saiu o primeiro número da bibliografia brasileira de educação já com os descritores. Com a implantação dos cursos de mestrado e doutorado no ensino superior, criou-se o Programa de Estímulos a Estudos e Pesquisas Educacionais que se desenvolviam em instituições universitárias e em instituições de pesquisa. A seleção dos projetos para apoio e acompanhamento ficou a cargo de uma coordenadoria técnica. O programa editorial do órgão recebeu então novo tratamento visual mediante o contrato com o escritório do designer Aloysio Magalhães, que produziu a logomarca do INEP. Em fins de 1976, na gestão da professora Maria Mesquita, fez-se a transferência de toda a administração do INEP para Brasília, que já dispunha de um núcleo em funcionamento no edifício Gilberto Salomão. O CBPE encerrou suas atividades, destinando-se à UFRJ cerca de 80% do acervo de sua biblioteca. Novembro de 1977, eu cheguei em janeiro, fui escolhida pela diretora, Dona Maria, para ir ao Rio fazer a entrega da biblioteca do INEP à UFRJ. Nós tínhamos uma coleção de todas as cartilhas da América do Sul. Nós tínhamos a primeira cartilha de alfabetização brasileira, para você ter uma ideia, tudo. Livros de todos os tipos, revistas educacionais, enfim, tudo. Pouquíssimas foram as obras que nós conseguimos trazer. Um acervo riquíssimo que simplesmente foi tirado do INEP, foi arrancado do INEP por pura conveniência política ideológica. Deu-se continuidade ao programa de estímulos à pesquisa, aos serviços de documentação e intercâmbio,
reorganizando-se a biblioteca do órgão com parte do acervo vindo do Rio de Janeiro, ampliado de novas aquisições. Iniciou-se um projeto de avaliação da pesquisa educacional no Brasil sob a coordenação da antropóloga Maria Laís Guide. A faixa etária de 18 a 20 anos. Por que essa faixa etária? Porque 18 anos você encontra aqueles que ainda estão sem serem alfabetizados, você encontra gente já professoras no magistério, você encontra também aí no trabalho e você encontra várias faixas etárias de interesse para a educação. Seguiu-se a administração da professora Letícia Faria, que manteve toda a programação anterior, reativando o Tesaurus Brasede e promovendo uma série de 5 encontros regionais de pesquisadores trabalhando em projetos relativos ao ensino de primeiro grau. Realizou-se também um projeto de pesquisa coordenado pelo INEP sobre o ensino profissionalizante. No ano 2000, o Tesaurus foi lançado na internet. Porém, o uso começou a mostrar várias deficiências. E durante esse período, de 2000 para cá, em uso interno e externo, nós fomos aperfeiçoando o Tesaurus. E hoje estamos chegando a um nível, quer quanto ao conteúdo do Tesaurus, e a estruturação de sua terminologia, quer quanto à metodologia e ao instrumental e à informática, a um nível, acredito, bastante satisfatório. Nosso Tesaurus agora está baseado na ontologia. Segundo, o Tesaurus hoje está baseado numa estrutura lógico-epistemológica, isto é, se leva em consideração na estruturação da terminologia, não somente o termo em si, a sua forma semântica, mas também a sua conceituação, a conceituação do termo. E também o sistema conceitual, ou a área conceitual a que pertence o termo. Assumindo a direção do INEP, o professor Elcio Ulloa Saraiva deu nova configuração à documentação ao criar o Centro de Informação e Biblioteca em Educação, CIBEC. Lançou o periódico em aberto e, com relação à pesquisa, diferenciou o programa de estímulos em 2 linhas: fomento para a produção das instituições de pesquisa e demanda para atender às solicitações da política educacional. O Dr. Elcio me chamou um dia e disse: Silvia, eu gostaria de ter uma publicação mais ágil, uma publicação que tanto os estudantes como professores e pesquisadores pudessem utilizar no seu dia a dia na universidade e que fosse uma publicação polêmica, que levantasse as questões e incentivasse o debate de questões polêmicas educacionais. Era uma coisa aberta, que os alunos, os professores podiam tirar esse tal, vamos tirar cópia para distribuir pelos alunos, né? Vamos pegar esse artigo, porque é esse que eu quero levar para discutir no seminário, para discutir na reunião, enfim, coisas assim. Até que surgiu o nome de Em Aberto. Em Aberto, Em Aberto. Em Aberto o quê? Em Aberto o próprio formato. Em Aberto as questões que estão contidas nos trabalhos ali. Em aberto por quê? Porque elas estão em aberto para serem discutidas, debatidas e solucionadas. De 1983 a 85, dirigiu o INEP a professora Lena Castelo Branco, que manteve a programação anterior. Manteve o conselho editorial e o de pesquisas, além de restaurar a edição da Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos. Instituiu o Prêmio Grandes Educadores Brasileiros, atribuído a monografias selecionadas por uma comissão julgadora e que eram publicadas pelo próprio INEP. Na área de estudos e pesquisas, nós privilegiamos
apoio aos centros emergentes de pós-graduação. Preferimos desenvolver o trabalho de forma descentralizada através de universidades, sobretudo universidades federais, que tivessem já em implantação ou em vias de implantação cursos de pós-graduação em educação. Nós entendíamos que a existência desses núcleos de estudos e pesquisas pós-graduados nas universidades federais daria oportunidade a que os pesquisadores se voltassem para a sua própria realidade e trouxessem dessa maneira uma contribuição mais eficaz ao desenvolvimento e à solução dos problemas educacionais do Brasil. Nós valorizamos a memória da educação brasileira. Com essa finalidade, realizamos alguns seminários e mesas redondas sobre historiografia e educação, com a participação dos maiores expoentes da época. E procuramos também a possibilidade de financiar bolsas para pesquisadores que desejassem atuar nessa área e apresentassem projetos aprovados pelo Comitê Assessor de Pesquisa e que seriam, então, privilegiados dentro dessa linha de atuação. Procuramos valorizar os arquivos e nós instituímos um concurso nacional, o chamado Prêmio Grandes Educadores Brasileiros. A ideia nos foi sugerida pela própria ministra Esther Ferraz, que se preocupava com o fato de que as novas gerações pouco conheciam do esforço, por exemplo, de Lourenço Filho, do trabalho de Anísio Teixeira e de outros luminares da educação brasileira. E nós pensamos também que seria interessante tornar conhecido o trabalho, a dedicação, a competência de professores de província, muitos dos quais se notabilizaram como formadores, né, das novas gerações. No primeiro ano de minha atuação, eu comecei a fazer o número 143 da Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos. Lembro-me disso porque era um número comemorativo do Ano Internacional da Criança, promovido pelo Unicef. Lembro-me que logo no início, a diretora decidiu fazer publicação de uma série cujo título seria Estudos e Pesquisas, e, de repente, eu me vejo envolvido com 10, 12 livros para fazer editoração. Tínhamos que fazer um livro, o quarto volume das memórias de Pascoal Leme. Pascoal Leme foi uma pessoa muito importante. Foi dos primeiros servidores aprovados por concurso, chamado para trabalhar no INEP. Encerrado o ciclo militar, com o advento da nova república, a direção do INEP foi exercida pela professora Vanilda Paiva, que manteve em pleno funcionamento todos os serviços e comitês de documentação e pesquisa, havendo prestado constante assessoria ao ministro Marco Maciel. O Marco Maciel já chegou no ministério pensando nessa comissão, que era preciso fazer alguma coisa nesse sentido. Então, ele colocou a questão para mim e fomos organizando a implementação disso. E isso para mim significou um volume de trabalho absolutamente enorme, mas uma coisa extremamente gratificante, que era, bom, conseguir pelo menos que o MEC falasse a nossa linguagem, não é? Que ele exprimisse aquilo que nós gostaríamos que fosse. Agora, isso não era nenhuma segurança de que a política concreta acionada estivesse atada àquilo que estava sendo dito. Mas existia um nível de confiança tal que muitas vezes não era preciso sequer ler os discursos que eu escrevia. Achar. Mas isso também permitia, vamos dizer assim, avançar. Inserir, avançar,
eventualmente, de passar o discurso para o presidente da República, se fosse uma data mais adequada. Seguiu-se o professor Perudemo, que marcou sua gestão com o lançamento do Jornal do Professor de Primeiro Grau e a realização de pesquisas utilizando a metodologia do Estado da Arte para temas como alfabetização e vários outros. Nós ampliamos um pouco o financiamento da pesquisa, abrimos o leque também, e eu tentei também dar chance às pesquisas qualitativas. Tivemos a ideia de montar o que nós chamamos de Jornal do Professor, que tinha a cara de jornal e no meio tinha um encarte. E a preocupação era de chegar a todos os professores básicos do país, tomando em conta alguns problemas que nós já divisávamos naquela época. Essa ideia de cultivar então esses professores básicos, alfabetizadores, sobretudo dos grandes interiores, que muitas vezes não tem nenhum material para ler. Então eu imaginei que o Jornal do Professor podia ser uma ideia importante para ativar, agitar, mexer um pouco com esse mundo dos professores básicos que eu achava estavam muito esquecidos, e até hoje acho que está muito esquecido. Nós não conseguimos até hoje montar a ideia do quanto é importante a alfabetização inicial. A gestão de Marcos Formiga intensificou o programa editorial, atualizando as publicações. Organizou o arquivo histórico do INEP, desenvolveu o programa de ensino à distância e começou a estruturar o Museu Pedagógico. Construiu uma sede para o órgão no campus da Universidade de Brasília e celebrou-se nessa administração o cinquentenário do INEP com a presença de Dom Helder Câmara, que serviu na gestão de Lourenço Filho. No início do governo Collor de Mello, o órgão foi novamente ameaçado de extinção. Assumimos o INEP em julho de 77 e ficamos até abril de 91. Nesse período, comemora-se o cinquentenário da instituição e eu destacaria o fortalecimento dado à área de pesquisa. Trouxemos os pesquisadores eméritos, como Dom Helder Câmara, o primeiro técnico concursado do INEP, Darcy Ribeiro e Paulo Freire. Além da valorização da pesquisa, ela se refletiu num programa agressivo do ponto de vista editorial. Voltou a circular a Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos e o programa editorial lançou, em média, um livro a cada semana. Nesse período também se destaca o pioneirismo do MEC, especialmente no INEP, com a educação à distância. A partir do Jornal do Professor, veiculamos cursos de educação à distância e, a partir desses cursos, o INEP assumiu a responsabilidade de definir uma política nacional de educação à distância e preparar o projeto de universidade aberta do MEC. No início do governo Collor, em 15 de março, o INEP, juntamente com a CAPES, foram injustificadamente extintos. Houve tempo suficiente para não se cometer esse equívoco histórico e, em abril, 12 de abril do mesmo ano, a partir de uma movimentação que tivemos apoio de todos os ex-ministros que tinham assento no Congresso, senadores e deputados, o INEP foi encarregado de redigir o artigo de recriação. Esse artigo que saiu da redação da diretoria do INEP foi aceito na íntegra e ele foi novamente restabelecido. Ele, que é o mais antigo instituto de pesquisas educacionais da América do Sul e um dos mais antigos do mundo em ciências sociais, continuará a dar a sua colaboração no engrandecimento, na análise crítica e construtiva da educação brasileira. O professor Divonzir Gusso deu continuidade aos estudos e pesquisas, sendo informatizados todos os serviços do INEP. Instituiu o Sistema Nacional de Avaliação da Educação Básica e o Centro de Referência sobre Inovações e Experimentos Educacionais. O INEP participando do Centro de Decisões do Ministério.
outra vez, que era aquela tradição antiga do professor Anísio Teixeira. O ministro Ringel, quando entrou, em fim de 92, ele foi para a China com o diretor-geral do Unesco, que veio com aquela coisa toda da conferência de Jiangxi. Olha, nós precisamos fazer um movimento grande no país para mudar o foco dos objetivos das políticas educacionais. Então foi o início do gastamos 93 e 94 todinho fazendo essa discussão com o Plano Decenal de Educação para Todos. E nisso o INEP teve uma participação muito forte, porque a grande parte da formulação das ideias, dos textos que compuseram o plano foram elaborados no próprio INEP, com a participação da equipe do INEP, mais a Secretaria de Ensino Fundamental, onde teve um papel importante o Célio da Cunha, que era o diretor de política. E com isso nós fizemos uma grande mobilização de ideias no país inteiro, para varejar o país de alto a baixo. E realmente isso mudou o discurso da educação, passou a ser o discurso da qualidade, passou a ser o discurso da equidade, de oportunidades educativas, a preocupação com a educação de adultos e não apenas com a alfabetização. Enfim, uma série de ideias que corporificaram-se nas políticas educacionais de lá para cá surgiram nesse tempo e o INEP teve essa participação ativa. De forma que, em síntese, eu diria isso, olha, a cultura de avaliação floresceu ali, a disseminação, os padrões de disseminação de informações, que num país como esse é muito importante, e essa participação no levantar ideias novas em educação. Tanto que no EMA Aberto nós acabamos escrevendo um artigo que ficou interessante, que havia se mudado o padrão da política educacional brasileira. De Vonzir, quando chega no INEP, percebe a importância do INEP como um centro que precisa ser gerado, como gerador de informações sobre educação, e, consequentemente, começa a se cuidar das estatísticas educacionais. E o de Vonzir começa a valorizar a questão da estatística e começa a levar para o INEP técnicos da estatística, a Maria da Graça, a Sônia Thier, tenta levar o Carlos Moreno, que era o coordenador das estatísticas e hoje está no INEP. Nessa época, todo o movimento de pessoas aí, mas no cuidado e na atenção do Vonzir para a transformação do INEP. Além desse cuidado, o Vonzir leva também para o INEP o SAEB, o Sistema de Avaliação da Educação Básica, e cria o CRIE, Centro de Referência de Inovações Educacionais, qual nós coordenamos nesse período. Era um projeto interessantíssimo, que mapeava o que acontecia em termos de educação, de inovações em educação, tentava sistematizar essas informações e fazer a divulgação, estudar alguns casos e fazer a divulgação dessas inovações educacionais num sistema de publicações e de apresentar. Esse projeto terminou, não vingando na próxima administração, não teve continuidade na próxima administração, mas aquele projeto que nós, que o Vonzir, com apoio nosso, com apoio de outros técnicos do INEP, conseguimos chegar à administração de Paulo Renato, do ministro Paulo Renato, em 1995, estruturando-se dessa forma o novo INEP. Que era um trabalho maravilhoso, a gente escolhia a área, de pesquisa que você queria trabalhar, você trabalhava com os pesquisadores de todas as universidades, do nosso país, pública e privada, se viajava por esse Brasil acompanhando os projetos, era um trabalho assim autônomo, muito bom, valeu a pena. Na gestão da professora Maria Helena Guimarães Castro, o INEP foi transformado em autarquia, passando a denominar-se Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, mantendo a mesma sigla. Uma vez que o INEP estava mudando de linha de ação e, de alguma maneira, recuperando a missão estratégica do INEP, ser um grande órgão que iria apoiar todo o país, todo o sistema de ensino com informação. Era impossível nós organizarmos um sistema de avaliação se nós não
detínhamos uma base organizada de estatísticas educacionais, porque a estatística, ela é um pré-requisito para qualquer sistema de avaliação. Era impossível pensar no SAEB, o PROVÃO, o ENEM, enfim, era impossível nós organizarmos esses sistemas de avaliação sem termos um sistema de estatísticas arrumado. Então, esse foi o primeiro grande desafio e eu creio que muito bem sucedido, tanto é que nós não só conseguimos organizar o sistema de estatísticas de forma descentralizada, nós organizamos os 27 estados brasileiros de tal maneira que cada estado tinha uma equipe produtora de estatísticas educacionais. Nós informatizamos os 27 estados brasileiros de tal modo que cada estado coordenava a coleta de dados do censo escolar no âmbito da unidade da federação e o INEP fazia, e como continua fazendo, o controle de qualidade, a capacitação e o monitoramento dos estados. Nós conseguimos, em apenas 2 anos, atualizar o censo escolar de tal maneira que, a partir de 1998, o Brasil passou a ser um dos 10 países do mundo que coleta, no início do ano, o censo escolar e divulga os resultados do censo escolar no mês de setembro. Refortalecemos as estatísticas educacionais. Isso só foi possível porque o MEC passou a utilizar de forma efetiva, né, no acompanhamento e na definição das suas políticas, né, informações concretas, uma única base de dados. E aí eu não poderia deixar de falar sobre o Fundef, que foi fundamental para que essa atividade se consolidasse no âmbito do MEC, né? E, naturalmente, a participação e a parceria das 27 unidades da federação. Hoje, o censo escolar, né, talvez seja a atividade mais relevante do ponto de vista gerencial no âmbito do MEC. É porque através dela que nós distribuímos livros para todas as crianças e jovens do ensino fundamental e médio. Avaliamos a necessidade de merenda escolar. Nós distribuímos recursos do Fundef. É a partir dela que a gente avalia os principais problemas educacionais. Obviamente que aí eu poderia incluir todas as avaliações que nós fazemos, né? Quer dizer, então, essa atividade, ela veio desse serviço de estatística, né, que foi transferido para Brasília no ano de 1982, ou seja, 3 anos apenas antes de eu ingressar nessa atividade que permaneço até hoje. Nós desenvolvemos o primeiro desenho de um projeto chamado CRED, que era um centro de referência em educação, né, que, na verdade, foi o que deu início a novo desenho do INEP, que é hoje. A base conceitual que nós discutimos de transformar, de fato, o INEP num grande centro de referência e produtor, catalisador e articulador de informações produzidas, seja no sistema municipal, nos estados, ou mesmo nas universidades, procurando disseminá-lo. A partir de 2003, nas gestões dos professores João Batista Ferreira, Otaviano Augusto, Luiz Silva Araújo e Eliezer Moreira, esse programa de avaliação recebeu novo enfoque com a natural correção de rumos. Desenvolveram-se várias iniciativas, como atestam os depoimentos desses diretores. Nesses 6 meses que eu fiquei no INEP, a nossa política, a minha e também as dos diretores, né, particularmente da diretoria que centralizava e organizava essas informações todas, foi no sentido de abrir o acesso, porque cada vez um número maior de pessoas pudesse ter acesso às informações geradas pelo INEP, a todas as informações quantitativas e qualitativas, para viabilizar os estudos acadêmicos que normalmente deveriam servir de subsídio para o desenvolvimento da política educacional no país. Então, a gente teve uma política muito grande no sentido de abrir essas informações. No caso da avaliação do ensino superior, nós passamos do PROVÃO, que era simplesmente uma prova que você fazia ao final do curso, para um sistema mais complexo, mais sofisticado de avaliação, que é o Sistema Nacional de Avaliação do Ensino Superior, SINAES, que avalia as instituições,
avalia os cursos e avalia os estudantes também. Antes se avaliava apenas os estudantes. Na educação básica, nós mantivemos o SAEB, que era aquela avaliação amostral que você fazia, que você faz, mas implantamos um exame que será aplicado em todas as escolas urbanas do Brasil. Dessa forma, cada escola receberá um boletim de desempenho. Isso será uma ferramenta de gestão pública na educação extraordinária. O censo também passa por uma revolução. Ele muda de foco. Até então o foco era na escola e o foco passará a ser no estudante. Nós teremos o NIS, que é a identidade estudantil, a identidade eletrônica. Nós teremos o censo online. Isso é, a qualquer momento, seja o diretor de escola, seja o secretário municipal, seja o secretário estadual ou o ministro da Educação, se for o caso, terá condições de acessar o número exato de estudantes. O nosso objetivo aqui nessa diretoria é analisar, não só fazer essa análise qualitativa, mas estamos dando muita ênfase também na análise qualitativa desses dados. Interpretar esses dados, o que, que eles significam, que impacto que eles têm para melhorar para a situação da educação brasileira e dar subsídios para o ministro da Educação, para o governo brasileiro, para traçar políticas visando melhorar a qualidade da educação brasileira, que é a grande meta deste governo. O INEP teve e tem uma importância muito grande para a educação brasileira. Isso na sua história e suas várias fases. Inicialmente, ele foi pioneiro nos estudos educacionais no país. Passou por uma fase que ele fez fomento para as pesquisas educacionais, apoiando centros de investigação na área. E hoje tem um papel muito importante na área de avaliação educacional do país. E esse vídeo ele é muito importante em resgatar uma parte dessa história do INEP, que é desconhecida a uma parte da população e mesmo de uma parte daqueles interessados e estudiosos da educação brasileira.